Iniciando a comparação, o Positivo Q20 é um smartphone 4G Dual Chip com 15,6 centímetros de altura, 7,4 de largura e 0,9 de espessura. Por sua vez, o Moto G20 também é um aparelho 4G Dual Chip, mas com 16,5 centímetros de altura, 7,6 de largura e 0,9 de espessura. Na parte da frente, o Q20 tem tela infinita de 6,1 polegadas HD Plus e a câmera frontal de 8 megapixels. Já na parte da frente do G20, temos display Max Vision de 6,5 polegadas HD Plus e câmera frontal de 13 megapixels. Agora, na parte traseira do Q20, vem o sensor de digitais e a câmera principal tripla de 13, 5 e 2 megapixels com flash. Enquanto isso, a parte traseira do G20 também traz o sensor de digitais, mas com câmera principal quádrupla de 48, 8, 2 e 2 megapixels com flash. Para rodar jogos e aplicativos, o Q20 foi lançado com o sistema Android 10 e processador octa-core, junto com 4 GB de memória RAM. Já o G20 veio com Android 11 e processador octa-core ligado com 4 GB de RAM. Além da bateria 4000, o Q20 tem armazenamento de 128 GB para salvar seus apps, fotos e vídeos. Expansível até mais 256 GB em slot híbrido. Do outro lado, o G20 conta com bateria 5000 e com armazenamento de 64 ou 128 GB. Expansível até mais 256 GB em slot híbrido. Não se esqueça que aqui na descrição do vídeo você pode acessar o link para comprar os celulares e acessórios. E para terminar, os destaques finais do Q20 são as câmeras com inteligência artificial e o desbloqueio por reconhecimento facial. E os destaques finais do G20 são o desbloqueio por reconhecimento facial, o botão Google Assistente e as câmeras com modo noturno. Legal, né? Veja as nossas dicas para os dois celulares, os links na descrição do vídeo e se inscreva também no canal.